Quem acha que vaidade é só uma característica feminina, engana-se. Os homens estão se cuidando cada vez mais. E o mercado da beleza acompanha esse novo público. São tratamentos estéticos, capilares, tudo para deixar eles mais belos e rejuvenescidos. E são eles que ganham destaque no nosso programa Evidência de hoje. Mendes, homens estão se cuidando cada vez mais. Cada vez mais e muito, porque hoje os recursos são muitos para o cabelo masculino, tanto em matéria de montagem de estilo, que seriam os próprios cortes, como as cores também, que hoje, inclusive, nós vamos estar falando de cores, que são especialmente para cabelo masculino. O que seria a tendência em corte, em estilo de corte masculino hoje em dia? Olha, os cortes para verão, eles estão curtos, né? Mas muitos rapazes gostam dos cabelos maiores, então a leveza nos cortes é o que manda na tendência. Uhum. Os cortes muito leves. E o que mais que existe de novidades nesse ramo, nessa linha masculina, que antes nem se falava muito? Olha, Suza, muita coisa está voltando, inclusive, né? Que é a barba, né? Que tinha saído um pouco aquela coisa do homem fazer a barba no barbeiro, deixar uma pele legal. Os tratamentos faciais também estão super amplos, com produtos também direcionados para o público masculino. Uhum. E no cabelo é uma gama infinita de produtos, né? Desde tratamentos em shampoos, produtos para quem tem cabelo muito oleoso, quem tem cabelo ressecado, cabelo cacheado. Uhum. Então, hoje, tudo que nós temos para tratar o cabelo feminino, temos direcionado para o público masculino também. Bom, mas os homens vão envelhecendo, é natural, e os cabelos vão ficando um pouquinho esbranquiçados, grisalhos. E claro, eles não querem parecer mais velhos do que são, assim como nós mulheres. Por isso, uma nova técnica aí de camuflagem também está aí no mercado, Mendes. É, a camuflagem express seria o nome do tratamento. Nós podemos, com a camuflagem, reduzir a quantidade de brancos, ou como no meu caso, Susan, eu retiro todos. Então, porque o meu cabelo também é bem grisalho, como eu não gosto, eu acho que pesa muito na fisionomia, eu retiro tudo. Mas muitos homens só querem reduzir a quantidade de branco. Fazer uma mescla, para que fique mais natural também, né? Porque senão a turma do futebol já pega no pé, já pintou o cabelo. Um problema que acontecia antes com as colorações normais, que é a mesma trabalhada no cabelo feminino, é o fundo de clareamento. No caso, o pigmento tem que ser especial para o cabelo masculino. Para quê? Para que não aconteça do cabelo ficar dourado, avermelhado, cobre, que o homem realmente não gosta. Então, por isso que veio essa linha de produto com pigmento especial para que isso não aconteça. Bom, gente, quem vai fazer essa camuflagem hoje, que a gente vai mostrar esse passo a passo de como funciona, até para os homens que estão nos assistindo se identificarem, é o Fred. Na verdade, é meu pai. Mera semelhança não é à toa. Estávamos precisando de um modelo que tinha os cabelos mais brancos. Por que não, né? Uma pessoa que eu conheço, que está direto comigo da minha família. Meu pai, ele tem os cabelos bem esbranquiçados mesmo, né, Mendes? Ótimo, e é o que nós estávamos falando. O Fredo, ele não quer tirar tudo. Então nós vamos dar uma reduzida, trabalhando com a cor natural. Como nós podemos ver aqui, Susan, nessa parte de trás nós temos bastante fios naturais, que o branco está meio centralizado na parte frontal. O que nós vamos estar fazendo com a camuflagem hoje? Reduzir as parentais, no caso, reduzir essa quantidade de branco e vamos dar uma mesclada em cima para que ele fique o mais natural possível, sem alterar muito no todo, né? Com a camuflagem nós trabalhamos em dois tempos. Trabalhamos em 5 minutos e em 10 minutos. 10 minutos é o tempo máximo. No caso, exemplificando, 10 minutos no caso do meu cabelo, onde eu gosto de retirar todos os brancos, eu deixo 10 minutos. Mas aqui, nesse caso, em especial do Fredo, nós vamos trabalhar com um tempo de 5 minutos. Super rápido, super prático. O processo da camuflagem, ele é muito rápido, tanto na aplicação quanto na reação. O que nós vamos fazer agora é aplicar no próprio lavatório para que fique fácil o manuseio e que a gente não perca o tempo que ele tem que ser exato. Minutos depois, o processo já é finalizado. Finalizado o processo. Mendes, aqui ficou bem sutil essa camuflagem, mas era o objetivo. Era o objetivo, principalmente porque nós trabalhamos bem localizados, né, Susan? Como podemos ver, trabalhamos as parentais e um pouco no top frontal, só para dar uma quebrada no branco excessivo. E mesmo assim, trabalhamos com a margem de 5 minutos. Uhum. Então, o efeito é exatamente esse.
Vocês podem ver que ele já não tem mais aquela marca branca nos lados, né? O Daniel tem o cabelo um pouco mais comprido, um estilo que está muito em alta agora. Os meninos estão usando demais esse tipo de corte. Porém, aqui a gente vai acrescentar mais um corte para mostrar o que é a tendência. Exatamente. Nós vamos aproveitar o comprimento e tirar algumas marcas. Como o Daniel tem um cabelo muito liso, inclusive com tendência à oleosidade, nós vamos já fazer no lavatório um processo onde a gente vai fazer uma limpeza profunda nos fios e depois vamos tirar algumas marcas do comprimento, definindo mais o estilo e dando leveza. No próprio lavatório, é passado um shampoo específico da linha Homem, que reduz significativamente a oleosidade. Até uma dica, para evitar o excesso de oleosidade, os cabelos devem ser lavados sem friccionar o couro cabeludo, somente deslizando os dedos. Quanto mais esfregar, mais estimuladas ficam as glândulas sebáceas, e aí gera oleosidade. Os cabelos podem ser lavados diariamente, não há contraindicação. Mais um cabelo finalizado. Aqui a diferença foi toda no corte. Com certeza. E é bom salientar que, mesmo tendo o cabelo comprido, o rapaz quer ter o cabelo comprido, esse cabelo precisa ter estilo, precisa ter leveza, até para o manuseio do dia a dia. Aqui o que acontecia, no caso do Daniel, é que estava muito marcado, dava de ver os cortes com a tesoura. Dessa forma, ficou mais misturado. Na realidade, nós tiramos todas as marcas, como vocês podem observar. Então, para ele, mesmo ele querendo voltar a ter o cabelo, como ele já falou, que já teve o cabelo bem comprido, mesmo ele querendo ter esse cabelo bem mais comprido, a praticidade é o diferencial. Mendes, resultado de tudo isso. Os homens devem se cuidar, sim. O mercado da beleza só vem com cada vez mais produtos e estilos para os homens também se cuidarem dessa parte que é a beleza. Com certeza, com certeza. E, inclusive, está chegando o final de ano, está chegando o verão. Nós temos também que preparar esses cabelos para verão, preparar cortes de verão. Já chegou todas as tendências, já estão com a gente. E cabelo é moda. Cabelo tem que estar sempre bem, sempre bonito.